E aí pessoal, tudo bom com vocês? Leandro Vieira aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje uma entrevista especial da conta, viu? Sabe quem tá aqui comigo hoje? Pois é, dá uma olhadinha para ele, eu vou deixar 5 segundos para que você descubra quem é esse meu amigo aqui do meu lado. Dá uma olhadinha aí, Danilo, coloca aí 5, 4, 3, 2, 1. Adivinharam quem é? Adivinharam, né? Pois é, o seu Adilson Farias. Mais uma dica para vocês aí, o pai do Jean Farias. É o Jeanzinho, esse aqui, ó. Dá uma olhadinha. Lembrou dele? Cara do pai, focinho do pai, não é verdade? Pois é, seu Adilson, ele é candidato para deputado federal aqui para o estado de São Paulo, na legenda aí, Adilson Farias. Mas você pensa que a gente vai falar de política aqui? Também! Mas não só isso, né, Adilson? Não, tem muita coisa boa para falar. Eu quero falar de banco, cartões. Como que o Adilson conseguiu entrar na sala VIP, a primeira sala VIP? Como que ele virou cliente do Bradesco Prime? Né? E também aí, dessa profissão nova aí do Adilson, pelo Partido Novo, né? E é sobre esse assunto que nós iremos trabalhar aqui hoje no nosso canal. Adilson, por gentileza, se apresente para a galera do canal. Olá, tudo bem, pessoal? É um grande prazer estar aqui. Eu acompanho o canal do Leandro já há bastante tempo. Como ele comentou, eu sou o pai do Jean Farias, que está aqui junto com o Leandro já há algum tempo. Então, por conta aí dessa pessoa em comum aí, eu já acompanho muito tempo. Aprendi muito com o canal do Leandro. Mas respondendo a sua pergunta, Leandro, então, eu sou engenheiro de formação, sou pai de 3 filhos, tenho o Jean e mais 2 outros filhos, a Bruna e o Jonathan. Sou professor, sou auditor. Olha só! E também sou candidato a deputado federal pelo Partido Novo aqui em São Paulo. Gente, eu vou começar a primeira pergunta aqui para o Adilson, né, que é o pai do Jean Farias, viu? Adilson, tá preparado aí, meu amigo? Vamos lá, Adilson, vamos lá. Deixa eu saber uma coisa com você. Antes de nós entrarmos em outros assuntos de pauta, como que você conheceu o canal? E eu quero saber o seguinte, mais uma pergunta. O Jean me falou que você, há mais de 20 anos, usava o setor do aeroporto, o saguão do aeroporto, e nunca entrou em sala VIP. Conta pra galera aqui a sua experiência do saguão e da sala VIP. E depois dos bastidores aqui, o Adilson me contou uma coisa legal, que ele foi pro Rio de Janeiro agora, recentemente, com os amigos. E os amigos deu uma desculpinha e tal, que não esqueceu o cartão. Tava sem o cartão. E o Adilson colocou eles pra dentro. Gente, isso é fantástico, né? Porque a gente acaba usufruindo de coisas que só no momento que a gente vai conseguir, né? Adilson, conta pra gente aí como que você conheceu o canal e como que você foi pra a sala VIP primeira. Qual foi a experiência? Tá, vamos lá. Bom, conhecer o canal foi através do Jean. O Jean, de tanto falar de você, tanto contar a história, me gerou curiosidade, me inscrevi, sou um dos seus inscritos já há bastante tempo, acompanho o canal há bastante tempo. Legal. E minha primeira experiência com sala VIP, Leandro, é que eu trabalhei boa parte da minha vida fazendo auditorias. Né? Como engenheiro, eu fazia auditoria em construções, e sou engenheiro civil. Tá. Então eu precisei, há 20 anos que eu viajo o Brasil inteiro, para cima e para baixo, vivo, às vezes, em alguma semana eu tenho que ir em 3 estados diferentes. Então eu vivo em aeroporto. Só que eu sempre achei as salas VIPs do aeroporto coisas de magnatas, pessoal milionário. Eu não achava que um profissional liberal como eu teria direito a usar a sala VIP. Mas você achava, você sabia que existia a sala VIP, pelo menos, ou não? Sabia. Eu via falar da sala VIP, via a plaquinha sala VIP, mas nunca sequer cogitei a hipótese de ir lá perguntar se eu podia entrar ou não, porque eu achava que era coisa de milionários. Um profissional liberal como eu, engenheiro, trabalhador, profissional autônomo, não teria condições de viajar a sala VIP. Qual não foi minha surpresa ao Jean, ao me dizer, num trabalho internacional que eu peguei em 2019, foi minha primeira experiência, onde eu tive que fazer um trabalho durante 6 meses, eu fiquei indo para o Chile todo mês.
E o Jean falou, pai, com esse cartão que você tem, porque eu já sou cliente Prime já há alguns anos, você com esse cartão você consegue entrar na sala VIP do aeroporto de Guarulhos. Eu falei, será, velho? Bom, perguntar não ofende, né? Fui lá e entrei. Qual não foi minha surpresa saber que eu tinha sala VIP do aeroporto de Guarulhos, do Mastercard, do Bradesco, à minha disposição, e eu não usei. Nunca usei. Foi muito interessante eu poder usufruir de todos aqueles benefícios, conforto, né? Muito interessante. Tanto é que quando eu saí de lá, chegou a hora de embarcar para o Chile, eu não me contentei, fiz um áudio para o Jean, mandei para ele, filho, obrigado. Então, de começar a descobrir os prazeres da minha vida profissional de viajar em aeroportos a partir de agora. De 20 anos depois. 20 anos depois. Rapaz, o Adilson ele foi na sala VIP da Mastercard Black, com o cartão Black que o Bradesco ofereceu para ele, né? E hoje não, hoje o Adilson conhece outras salas. Já fui em outras salas, já. Né? Mas vocês percebem como que é? Olha, há 20 anos o Adilson sempre viajou fazendo ponte, aeroportos, Brasil, fora do Brasil, e ele nunca usou uma sala VIP. Adilson, você ficava no aeroporto. Você consumia o aeroporto? Sim, inevitavelmente, dependendo dos horários que eu pegava, eu tinha que tomar café. Às vezes eu tinha que ir 5 horas da manhã para o aeroporto, eu tomava café lá, às vezes almoçava, às vezes jantava, e todo mundo sabe a grana preta que é comer, almoçar, jantar no aeroporto. Eu sempre gastei muito dinheiro em aeroporto. Muito dinheiro. E aí, lá na sala VIP, tinha aquele monte de coisa lá dentro. Quando você perguntou se você podia usufruir de todo ou não, você já foi pegando lá achando que era seu mesmo? Não, quando eu fui pro primeiro, eu já tinha sua experiência, as suas orientações do seu canal. É tudo grátis, é tudo à vontade, eu já fui me servindo de tudo. Legal. Já me senti à vontade lá dentro. Show de bola. Agora, Adilson, me conta a experiência do Rio de Janeiro. Como que foi com os amigos aí que você foi? Ah, isso foi outra experiência muito legal. Recentemente, já no começo desse ano, eu precisei fazer um trabalho lá no Rio de Janeiro, onde eu fiquei a semana inteira fazendo auditorias e na volta para São Paulo, quando estava eu e um colega que voltava para São Paulo e uma outra colega auditora que ia para o Espírito Santo. E tem uma sala VIP no aeroporto do Santos Dumont. Eu perguntei para o Jean, com os meus cartões eu consigo entrar e colocar os meus colegas para participar da sala VIP também? Não, pai, é só usar esse cartão com esse daqui, com esse outro, com esse aqui eu tenho o Elo Nankin Diners do Bradesco. Entro na sala com um acompanhante e com outro cartão que eu tenho também podia colocar colega. Então, legal. Foi uma satisfação poder usufruir dos benefícios da sala VIP e ao mesmo tempo levar dois colegas auditores para usufruir junto comigo. Que legal. Numa sexta... a surpresa deles, hoje? Foi muito interessante, foi muito legal. Não era uma sexta-feira à noite, uma semana pesada de trabalho. Podemos pegar uma cervejinha, né? A gente tá... Ninguém ia dirigir. Relaxar, né? Pegamos uma cervejinha lá na sala VIP. Foi muito interessante. Que da hora, viu? Muito bom. Muito gostoso. Demais. E isso tudo de graça, gente. Conhecimento que você tem aí, não paga nada, né? E ter o cartão de crédito do Adilson, que usufruiu aí dos benefícios gratuitos da sala VIP. Também tem transfer que... em um outro momento, talvez, a gente pode conversar esse assunto. Vocês foram para Nova York, não foram? Fomos, também, né? Então, economizar usando cartão de crédito, sala VIP, benefícios em restaurantes, como já mostrou aqui várias vezes para vocês, né? Adilson, conta corrente. O seu banco principal hoje é o Bradesco? É o Bradesco. Eu tenho conta em dois bancos. O Bradesco, o Prime, e tenho no Itaú Personalité também. Certo. Tenho duas contas. Mas hoje o mais antigo é o Prime. Mais antigo é o Prime. Desde 2008 que eu sou cliente Prime. Olha que legal, né? Pois é. E gosta do Bradesco Prime, Adilson? Gosto. Sou bem tratado, sou bem atendido pelos gerentes lá da minha conta. Tudo que eu preciso. Atendido. Eles estão sempre me ligando, perguntando. Adilson, tá tudo bem? Tá precisando de alguma coisa? E você vai muito na agência ou não? É mais digital? Raramente. Normalmente eu faço tudo digital, a maioria das vezes pelo próprio celular, pelo aplicativo do celular. De vez em quando, muito raramente, preciso acessar o site pela internet. E na agência, então, nem lembro qual foi a última vez que eu fui na agência. Igual eu também. A gente vira digital, né? E é gostoso, Adilson, sair dessa época que era tudo manual do banco pro digital. Você sentiu uma transformação grande, não? Como que é? nem me fale. Porque é engraçado essa história, Leandro, porque pessoas com a minha idade, eu tô com 54 anos agora, eu encontro muitos colegas, engenheiros, auditores da minha área de profissão, que têm um receio enorme de manusear contas bancárias pela internet ou pelo celular. Olha só! Com medo, né, dos hackers invadirem, mas
os bancos evoluíram tanto, e aqui no Brasil também, os sistemas de segurança, tem tantas senhas de barreiras, com a impressão digital no próprio celular, com as senhas, contrassenhas, de forma que é absolutamente seguro hoje movimentar qualquer coisa através do banco. Eu vejo assim também, porque tem muitos advogados amigos meus, que não o Clóvis é tecnológico também, tem outros advogados aí, mas eu conheço outros advogados que ainda têm medo de usar a tecnologia. Sim, né? Sim. Tem médicos também, que você vai em alguns escritórios de fazer uma consulta, você não vê computador na mesa do médico. Ele tem medo, é tudo manual, né? Então existe pessoas assim ainda, né? Tem, que tem esse medo, tem, né? Tem. Pix, então tem gente que nunca nem fez Pix ainda, né? Por incrível que pareça. E tem, né? Mas é legal, gente, que legal. Deixa eu ver mais aqui na nossa pauta. Adilson, hoje o seu cartão principal que você usa é o Diners? É o Diners. Eu tenho esse, o Diners, e tenho o Mastercard Black também. Tenho os dois cartões pelo Bradesco. E pela personalidade tem? Eu tenho o Visa Infinity. Visa Infinity. E lembrando vocês aí que o Adilson tem a dupla oferta no Bradesco Prime, né? O Mastercard Black com o Elo Diners. Só pagaria a anuidade do Diners, mas se ele gastar, se eu não me engano, um X valor por mês na fatura na época da contratação do cartão dele, ele não tem anuidade. Então, teoricamente, ele não pagaria anuidade nem no Black, nem no Diners, né? E não paga tarifa na conta bancária também do Bradesco Prime, não paga. Tem mensalidade? Ele tem mensalidade, só que eles me ofereceram um seguro residencial, eu faço o seguro, que seria o valor equivalente à tarifa bancária. Isenta a tarifa. O seguro residencial, se você usar... Tem benefícios, tem, né? Benefícios. Porque a tarifa não me traria nenhum benefício direto, eu converti a tarifa no seguro residencial. Que é ótimo. É uma boa alternativa. É uma boa alternativa. Então tá, foi bom. Show de bola. E hoje o Bradesco, pela quantidade de bancos que nós temos hoje no mercado, Itaú, Personalité, Safra, o Bradesco atende tudo? Perfeitamente. Tanto é que eu recebi essa semana, Leandro, um telefonema de uma gerente do Banco Safra. Olha! Não sei como ela chegou até mim. Parceiro dos bancos. Pode ser. Me ligando, perguntando se eu teria interesse em conhecer o Safra. E eu mencionei para ele, olha, eu já tenho duas contas bancárias, que é do Bradesco Prime e do Itaú Personalité, não vejo necessidade de ter uma terceira conta. Ah, mas o senhor está sendo bem atendido? Fiz a mesma pergunta que você acabou de fazer agora. Você está sendo bem atendido lá, senhor Adilson? Eu falei, não, estou sendo muito bem atendido, não tenho do que reclamar, não tenho queixa alguma. Ela falou, ah, que bom, mas salve meu contato, um dia que você quiser conhecer um pouco mais do Banco Safra, é só entrar em contato comigo. Então eu salvei o contato dela. Podia falar, não, meu filho já é. O Jeanzinho já é. Adilson, eu queria saber um pouquinho agora da sua história, né? Se você quiser passar um pouquinho para a gente conhecer um pouquinho, depois eu quero entrar com você sobre a situação da conta corrente para candidatos, porque mexe com o nosso canal, né? Vocês sabem muito bem que o Brasil, nós teremos eleições agora em outubro, e nós temos milhares de candidatos? Chega a ser milhares? Sim, para deputado federal, por exemplo, que eu vou concorrer, tem 8 mil. Ah, então milhares de candidatos abrindo conta em banco nesse momento. Sim. Então são milhares de pessoas que terão uma nova conta corrente, porque assim o TSE obriga que os candidatos tenham uma conta exclusiva para a campanha, para aquele fundo, para campanha. Da campanha. Então ele vai nos explicar como que funcionou isso com ele, que ele teve que abrir uma conta corrente no Banco do Brasil? Sim, sim. Então, antes dele passar esse assunto para nós, eu queria saber sobre a sua história aí, o pessoal saber um pouquinho do Adilson, que também é pai do Jean Farias. Bom, eu sou engenheiro civil de formação, boa parte da minha vida eu sustentei o Jean e a minha esposa. Eu tenho a esposa, sou casado há 27 anos com a Kátia, olha, a mãe do Jean. Tenho o Jean e mais dois irmãos, então eu sustentei a família ao longo de toda a vida como engenheiro e auditor. Certo. Eu fazia auditoria na construção civil. Recentemente, Leandro, eu comecei a me especializar na área de compliance, que é aquela área de conformidade que as empresas montam para garantir o atendimento a toda a legislação que a empresa tem que atender. Eu acabei me especializando nessa área. Hoje eu sou um dos poucos auditores cadastrados no Brasil habilitados para auditar as normas de compliance, a ISO 37001 e a ISO 37301. Eu até me tornei, inclusive, instrutor dessas normas. Eu dou aula para formação de auditores nessas normas, sou um dos poucos auditores e instrutores. Ao longo desse tempo, desses 20 anos, já auditei mais de 1000 empresas, tanto no Brasil, Colômbia, Chile. Tive uma atuação aí tanto no Brasil quanto no exterior.
Recentemente eu abri uma empresa, hoje eu sou empresário, tenho uma empresa que eu abri desde 2017, já tem 5 anos, uma empresa de treinamento, consultoria, auditoria, onde eu ofereço esses serviços para o mercado, tanto treinamento, auditoria e consultoria. Lá no Chile, por exemplo, eu comentei que foi a minha primeira utilização do cartão, eu fui dar uma consultoria para uma empresa chilena que queria ter uma certificação na indústria aeronáutica. Olha! A ISO 19100. AS 19100. Então eu fui lá, fiquei 6 meses orientando a empresa o que fazer, como se organizar, como adequar ao seu sistema de gestão para obter essa certificação internacional. Legal. E foi bem sucedido. Eles conseguiram, hoje estão certificados nessa norma, que era uma necessidade para eles venderem para a indústria aeronáutica mundial. Show. Adilson, e vem cá, que estado que você nasceu? Eu sou natural do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, carioca. Carioca, meu Deus. A sua esposa de onde que é? Santa Catarina. Que lugar? Ela é de Monte Carlo. Próximo de uma cidade grande lá? Lages. Lages. Próximo boa. De Lages. Boa. O mais velho é a sua filha? É a minha filha, Bruna, Bruna. Que aliás nasceu no meu dia, nasceu no meu primeiro presentinho de Deus. Nós fazemos aniversário juntos. Ela nasceu onde? Ela é aqui de São Paulo. Paulista. Paulista. Depois vem o Jean. Que também é paulista. Paulista. E depois o Jonathan. O Jonathan. Esse nasceu no Rio. O Rio carioca. Esse é carioca. Eu sou o exemplo da miscigenação brasileira, olha, né? Olha só, paulista e carioca juntos, né? É. Que legal. Agora, interessante que não, hoje... Paulista, carioca e catarinense. E catarinense. É. Eu vim para São Paulo, Leandro, em 1988. Na época eu tinha 20 anos, hoje eu estou com 54, então eu hoje tenho 34 anos que eu moro em São Paulo. Eu tenho mais tempo de São Paulo do que do Rio. Olha só. Por isso que instalei aqui, constituí família aqui, eu pago IPTU aqui em São Paulo. Então, você mora em que lugar? São Bernardo? São Bernardo do Campo, no Grande ABC. Então, um pouquinho do Adilson conhecemos, agora vamos entrar no assunto que é a conta corrente dos deputados, como que ele fez e ele vai indicar também, orientar as pessoas que forem abrir uma conta, já vai saber direitinho com a Dilson aqui, né? Conta bancária exclusiva da campanha. Tá. Todo candidato tem um CNPJ aberto pela Receita Federal e todo... para esse CNPJ tem que ter uma conta bancária vinculada a ele. Pode ser aberto em qualquer banco. No entanto, o TSE exige que diariamente seja fornecido um extrato para a conta para que eles possam ter a movimentação do candidato, saber de onde, qual é a fonte, qual é a origem do dinheiro que os candidatos utilizam. E aí, o banco que mais se adequa às exigências do TSE é o Banco do Brasil. Por isso que a empresa de contabilidade que gerencia a contabilidade aqui dos candidatos do Partido Novo, que eu estou concorrendo por eles, eles recomendaram enfaticamente, abram no Banco do Brasil, porque a conta deles, o extrato deles está absolutamente conforme com as exigências do TSE. Olha que legal. Embora na prática não exista essa restrição pelo TSE, pode ser aberto em qualquer banco do sistema bancário nacional. Tá. Mas a grande dificuldade qual foi, Leandro? É que abrir a conta foi relativamente simples, eu levei o meu CNPJ, o documento do TSE dizendo que eu era candidato, os meus documentos pessoais, o RG, o CPF, meu comprovante de endereço, a conta foi aberta em 25 minutos, a conta estava aberta. No entanto, Leandro, naquele dia eu abri a conta, eu baixei o aplicativo do Banco do Brasil, habilitei autorização, o gerente na mesma hora autorizou meu celular para que eu pudesse movimentar a conta por lá. E qual não foi minha surpresa quando, no dia seguinte, quando eu fui tirar o primeiro extrato da conta, dizia que eu não tinha poderes para emitir extrato. E eu tive que voltar mais 4 vezes ao banco porque o gerente não sabia por que, que eu não conseguia tirar o extrato da minha conta. Ai, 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 ai. E aí, depois de muito bater cabeça, com muita paciência, conversando com o gerente, boa vontade, o gerente também, tem que admitir, teve muita boa vontade, porque ele também não sabia, ele descobriu que, esse ano, o Banco do Brasil mudou a sistemática do banco e toda conta aberta para candidato a cargo eletivo, o gerente tem que entrar na página específica de habilitar os poderes que o detentor da conta bancária tem e habilitar manualmente um por um, habilitar o direito de tirar saldo, habilitar o direito de tirar extrato, habilitar o direito de receber PIX, habilitar o direito de fazer pagamento, habilitar todos os direitos manualmente. Isso não, segundo o gerente, até a eleição anterior isso era automático. Abrir a conta já vinha com todos esses
poderes já habilitados. Nesse caso, criaram uma burocracia a mais. O problema é que todos os candidatos do meu partido tiveram esse mesmo problema. Nossa. Até pelo número que você acabou de citar. Imagina 8 mil candidatos no Brasil inteiro correndo para os bancos para abrir e o gerente sem saber que tinha que entrar numa determinada tela e habilitar manualmente cada um dos poderes. Que coisa, né? Foi um parto. Ô, Adilson, essa conta corrente ela é voltada somente para os deputados. Só para os candidatos. Candidatos. O que, que vem nessa conta corrente? Da cartão de crédito, cartão de débito, cheque especial? Tem tudo isso ou não? Não. Cartão de crédito não tem direito. Cartão de débito depende da agência que você abrir. Tem gerente que libera o cartão de débito para o candidato movimentar a conta e outros não. Meu gerente, por exemplo, disse que não era possível emitir cartão de débito. Eu não tenho. Tá. Eu tenho um talão de cheque da minha conta para movimentar. Tá. Mas o aplicativo do Banco do Brasil dá poderes para você fazer qualquer coisa. Eu já estou pagando gastos de campanha com o aplicativo, fazendo PIX para a conta de quem eu tenho que pagar. Eu já recebo doações direto nessa conta bancária também, consigo movimentar tudo através do aplicativo do celular. Tem tarifa bancária? Não, tarifa zero. Tarifa zero. Isso é até um dos fatores que faz com que alguns candidatos tenham uma certa dificuldade para abrir a conta em bancos que não sejam bancos públicos, no Itaú, um Bradesco, um Safra. Por quê? Porque o gerente sabe que não vai ganhar nada com essa conta. Então tem uma certa dificuldade para conseguir abrir. Por isso até que a consultoria da contabilidade recomenda que vá para o Banco do Brasil. Porque ele é obrigatório, né? Um banco público, ele sabe que tem essa obrigatoriedade. É. Então ele já não cria dificuldade, já abre a conta e a coisa flui. A Caixa também pode. Caixa também pode. Deve ser, a Caixa deve ser difícil ali, viu? Não faço ideia. Aquela loucura. Não faço ideia. Ô Adilson. Vem cá, e tem um gerente específico para abrir conta PJ, é pessoa jurídica ou não? É uma conta como se fosse uma conta de pessoa jurídica, né? Porque ela é aberta em nome do meu CNPJ, aquele que a Receita Federal abriu quando o TSE informou o meu nome. Tá. Então é uma conta pessoa jurídica como outra qualquer. A diferença é que a nomenclatura deixa tudo claro desde o início que ela é uma conta vinculada a uma campanha eleitoral. Então ela tem um tempo limitado. Essa conta normalmente fica aberta aí 3 meses. Ou seja, logo após as eleições, ganhando ou não, o candidato tem que prestar contas ao TSE de todas as despesas feitas, encaminhar todos os extratos, qualquer movimentação dessa conta bancária tem que estar justificada junto ao TSE. E aí quando a consultoria, a contabilidade diz, olha, ok, o TSE aprovou as suas contas, pode encerrar a conta, ela é encerrada. Então, normalmente ela fica 3 meses. Com tempo de vida? Limitado. É, em torno de 3 meses. O estresse é abrir e o estresse é fechar, teoricamente. Eu só conheci o estresse de abrir. É. O de fechar eu te conto numa próxima live. O fechar seria assim, pegar fila, guardar a sua vez no banco, né? Sim, sim, sim. Que convenha digitalmente, tem que ir pessoalmente. Tem que ir, né? Pessoalmente. Todos nós sabemos que Banco do Brasil, via de regra, tem fila. Tem fila e é lotado, né? Tem fila e é lotado. O Brasil inteiro é assim, né? Sim. Adilson, que legal, hein? Agora deixa eu falar uma coisa pra você. Você hoje trabalha como auditor fiscal. É, eu tenho uma empresa, como empresa de e aí você treinamento e auditoria. Entrar na política e escolher o partido novo. Isso. Tá? Para poder aplicar suas ideias, que talvez você tenha algumas ideias para poder trazer e ajudar o povo do Brasil, sim, né, na sua empreitada aí. Sim. Quais são as suas pautas que você tem idealizado aí para fazer com que quem está assistindo você aqui de São Paulo, no caso, nós atingimos o Brasil e o mundo afora. Mas nós temos eleitor de São Paulo. O que os eleitores de São Paulo podem falar assim, ó, eu vou votar no Adilson, porque o Adilson escolheu algumas pautas que é a que eu acredito. Leandro, antes de responder das pautas, eu queria falar um pouquinho do porquê que eu tomei a decisão de entrar para o mundo da política. Tá. Eu nunca atuei na política. Essa é a minha primeira experiência. A questão é que o Partido Novo, que é esse partido pelo qual eu estou concorrendo, tem a ideia de renovar a política, trazendo gente nova, gente do mundo empresarial, pessoas capacitadas. Eu tive que passar, Leandro, por um processo seletivo para poder ser aprovado para ser candidato. Eu fiz 6 meses de curso, porque qual que é a ideia? Como eu não tenho experiência no mundo político, eu não poderia ser eleito, chegar lá em janeiro de 2023 e ficar lá perdido sem saber, por exemplo, como é que se cria uma nova lei. Então, para mim, já entrar, já chegar, jogar,
entrar jogando, eles prepararam todos os candidatos para passar por um processo. Feito isso, eu tive que ser aprovado por testes, avaliações, depois tive que fazer passar por uma questão de ficha limpa, eu tive que apresentar, Leandro, olha que eu trabalho com compliance, eu ensino as empresas a atender a legislação, eu sou avaliado antes de ser contratado, mas ninguém nunca tinha me pedido 7 certidões negativas. Eu tive que apresentar a primeira e segunda instância da Justiça Estadual, primeira e segunda instância da Justiça Federal, tive que apresentar do TSE, antecedentes criminais da Polícia Civil e antecedentes criminais da Polícia Federal. Sem isso, o Partido Novo não me aprova para que eu seja, que eu possa estar aqui me apresentando como um candidato desse partido. Feito isso, Leandro, exatamente por ter essa sintonia de pessoas que estão vindo do mundo empresarial com conhecimento, com competência, com experiência, para renovar a política. Pessoas que são ficha limpa, não tem nada a prestar conta, não deve favores a ninguém. Por isso, a gente vai ter condição, de uma vez eleito, propor pautas que o Brasil espera, que todo mundo gostaria de ver diferente no Brasil. Isso me motivou a entrar na política. E agora, respondendo objetivamente a sua pergunta, quais são as minhas principais pautas? Senhores, todos nós aqui temos muitas ideias do que a gente gostaria de ver mudado no nosso país e no nosso estado aqui de São Paulo. Como? Mas como eu tenho que escolher algumas, eu escolhi aqui 5, só para falar aqui para vocês, são as 5 primeiras que eu quero botar em prática, das minhas prioridades. Tá, okay. A primeira delas, Leandro, é viabilizar um projeto de lei para conseguir viabilizar empréstimos através dos bancos públicos, Caixa Econômica, Banco do Brasil e BNDES, empréstimo para pessoas com deficiência, PCD. Com juros de 1% ao ano. Então, eu tenho pessoas com deficiência na minha família, eu sei o quanto eles têm dificuldade, tanto para conseguir um emprego, para conseguir estudar, para conseguir uma casa, para conseguir um carro. Nós precisamos, esse público precisa de ajuda e tem muita dificuldade. O segundo projeto que eu quero levar adiante, Leandro, eu sou oriundo da Construção Civil, sou engenheiro civil, trabalhei muitos anos lá. E eu sei, Leandro, como as obras públicas são utilizadas para desviar verba pública. Deixa eu pegar só um pouquinho esse gancho do PCD. Você falou 1% de juros ao ano. Ao ano. Vai dar menos de 0,10 ao mês. É isso. É possível isso? Perfeitamente possível, Leandro. O BNDES tem caixa? BNDES, por exemplo, só para te dar um dado concreto, em 2021 o lucro do BNDES foi maior do que o do Banco Mundial. Dinheiro não falta, Leandro. Nossa. Então, e já que o banco é um Banco Nacional de Desenvolvimento Social, por que não ajudar um público tão carente no Brasil, que são as pessoas com deficiência? E a gente não vai dizer que não vai nem dar, não é dinheiro dado, eles vão pagar juro, mas é um juro simbólico, 1% ao ano. Eles não vão ter prejuízo algum e vai ajudar esse público que tanto precisa. Que interessante, olha, essa eu não sabia, hein? Pois é. A segunda pauta, Leandro, que eu quero levar adiante, como eu comecei a dizer, é a questão das obras públicas. Existe hoje, Leandro, nas obras públicas do Brasil, é comum a gente ver escândalos de corrupção. Uma obra, uma refinaria, por exemplo, lá de Pernambuco, foi orçada inicialmente em 2 bilhões de reais, terminou custando 18 para poder terminar a obra. Por que isso acontece, Leandro? Porque na construção civil, senhores, para quem não é desse segmento, é só uma curiosidade, existe uma variedade de questões que podem fazer com que o preço da obra aumente. E existe uma portaria do Inmetro hoje que estabelece o que a gente chama de inspeções acreditadas em obras de infraestrutura. Rapidamente, para vocês entenderem. Ela estabelece a necessidade de, durante a fase de elaboração do projeto, fazer esse projeto ser avaliado por técnicos, engenheiros especialistas, um engenheiro de estrutura, um engenheiro elétrico, para avaliar todo esse projeto e ter certeza de que esse projeto é exequível. O que, que isso vai evitar? Vai evitar que, uma vez que o órgão público faça uma licitação com esse projeto, a construtora depois não diga, eu não consigo fazer esse projeto porque você esqueceu de considerar a fundação, o solo não é, está diferente do que você botou na licitação. Para fazer essa fundação aqui, eu vou precisar o dobro do valor que eu tinha dado para você. Então, essa inspeção acreditada do projeto vai acabar com esse tipo de coisa. Esse projeto também prevê, Leandro, fazer o que a gente chama de inspeção também na fase de obra.
Ou seja, o projeto foi validado, pode começar a obra e você vai ter uma inspeção feita por uma empresa acreditada pelo Inmetro, autorizada, fiscalizada pelo Inmetro, inspecionando cada etapa da obra. Aí você diz, mas tá, mas se a portaria já existe, por que ela não é implementada? Porque ela está em caráter voluntário. Então, o meu segundo projeto é fazer um projeto de lei para tornar essa inspeção acreditada em obrigatória para toda a obra pública. Olha isso. O terceiro projeto, Leandro, que eu pretendo levar adiante é a questão da reforma política. Eu pretendo, Leandro, defender aqui que no Brasil nós acabemos com a reeleição dos poderes executivos. Eu estou falando do prefeito, do governador e do presidente da República. Hoje eles têm direito a um mandato de 4 anos, podendo ser reeleito por mais 4 anos. Só que o que a experiência mostra, Leandro? Que quando seja um prefeito, um governador ou presidente da República eleito, ele fica 4 anos recebendo pancada de todos os adversários para ele fazer um mau governo e não conseguir se reeleger, para não conseguir mais 4 anos. Então qual que é a proposta? É a gente acabar com a reeleição e fazer um mandato único de 5 anos para todos. Com isso, todos vão saber que daqui a 5 anos todos vão ter a chance de entrar de novo. Então isso, quem é que perde com esse sistema que nós temos hoje? A população brasileira. Por quê? Porque se o governante não consegue fazer aquilo para o qual ele foi eleito, a população é que perde. Existe uma guerra, né? Uma guerra entre eles, né? Então, tendo na sua ideia, o quê? 5 anos eu vou ser eleito, aqueles que querem assumir o poder depois de 5 anos vão ter a sua chance. Ele, porque vai poder se candidatar de novo. Vai se candidatar, né? Mas esse não pode mais. Esse não pode mais. A gente vai vedar a reeleição. Legal. Então vai acabar essa guerra que existe hoje para que o governante não consiga fazer nada que ele quer porque os adversários não querem que ele seja reeleito. Maravilha. O quinto e último que eu queria trazer aqui para vocês hoje é a questão dos benefícios que os políticos têm hoje no Brasil. Então, por exemplo, se você entrar, que está me assistindo aí agora, digita aí no Google aí, benefícios que os deputados têm. Vocês vão ficar assustados, Leandro, com a quantidade de benefício que um deputado federal tem. Eu tenho curiosidade, por exemplo, um deputado federal, por exemplo, ganha, por exemplo, dependendo do seu estado, né? Vamos falar aí, R$15.000. Ele ganha mais o que além disso? O salário do deputado hoje gira em torno de R$35.000. 35? Mas o líquido é em torno de R$25.000. Tá. Mas além desse salário, ele tem direito a auxílio paletó para trocar todos os paletós assim que ele é eleito, comprar um jogo completo de roupa. O auxílio paletó a cada 4 anos. É. Ele tem a cada 4 anos um auxílio paletó. Exato. Tem direito a auxílio moradia. Nós temos casos de deputados estaduais eleitos em São Paulo, que moram em São Paulo, têm casa em São Paulo, foram eleitos aqui e têm auxílio moradia. Não faz sentido, Leandro. Esse deputado vai ter direito a ter as contas do telefone paga, passagens aéreas pagas, moradia. Se esse deputado tiver num projeto, numa comissão, estudando uma reforma da educação, e ele descobre que em Portugal, na Inglaterra, na China, na Rússia, tem um modelo interessante que ele quer aprender para implantar no Brasil, ele pode viajar para lá de classe executiva, com todos os assessores que quiser, com todas as despesas pagas, com o seu dinheiro, com o meu dinheiro, com o nosso dinheiro. Gente. Isso tem que acabar, pessoal, porque isso só acontece, Leandro, porque isso está na lei. A lei permite tá errado, que eles façam. Né? Não está errado. Eles não estão fazendo errado. Não. Está na lei. A lei permite que ele faça. Que ele faça isso. Né? Então, para a gente mudar isso, tem que ir para Brasília. E só uma curiosidade, Leandro, o Partido Novo exige que todos os candidatos eleitos por ele tenham que assinar um termo, um compromisso, onde nós nos comprometemos a abrir mão de todos esses benefícios e viver exclusivamente do nosso salário. Um outro compromisso que a gente assume, todo deputado federal tem pela legislação, contratar 24 assessores. Gente do céu. Pode. Partido Novo estabeleceu o compromisso que eu assinei, todo candidato do Partido Novo assina, que eu vou contratar no máximo 12 através de processo seletivo. Olha só. Por competência técnica. Não é, eu não posso botar o meu amigo, o meu sobrinho, o meu vizinho só para ajudar. Não, ele tem que ser aprovado, como um processo seletivo como outro qualquer. Então, Leandro, esses são os cinco pautas principais que eu quero levar adiante. E isso é por isso que eu estou tomando essa iniciativa, Leandro, de sair da indignação e partir para a ação. A gente vê tanta coisa errada acontecendo em Brasília, e o que eu penso é o seguinte, o Platão, Leandro, tem uma frase que eu gosto muito.
ela dizia o seguinte, 400 anos antes de Cristo, o castigo de quem não se interessa pela política é ser governado pelos que se interessam. Então, enquanto, Leandro, pessoas como eu, como você que está me assistindo aí agora, enquanto pessoas como nós não nos interessarmos pela política, nós vamos deixar campo aberto para aqueles tantos outros que a gente vê todo dia que a gente se envergonha de ver o que eles fazem. Aí chega no dia da eleição, a gente tem que decidir entre o ruim e o menos pior. Exatamente. Então, por isso é interessante essa proposta do Partido Novo, de renovar a política, trazer profissionais como eu, que não tenho os ranços da velha política, não tenho dificuldade com ninguém, não tenho que prestar conta para ninguém, sou ficha limpa. Por isso eu estou aqui, estou expondo meu nome como uma alternativa para a população do estado de São Paulo. O Adilson, ele me deu aqui uma caixinha, né? E tem aqui o cartãozinho dele, né? A hora que eu vi, é o pai do Jean mesmo, ó, seu novo candidato a deputado federal. Novo, Adilson Farias, vote 3004, é isso? 3004 é o meu número. E atrás desse QR Code aqui, na tela está aparecendo para vocês esse QR Code. Você aponta a câmera do celular aqui, você vai ser transferido para onde aqui? Para o meu site, onde vai ter acesso a todas as minhas redes sociais, Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn, a página do Partido Novo, se você quiser. Você vai ter poder acessar todas essas pautas que eu mencionei até com mais detalhes e pode me acompanhar. Eu estou diariamente colocando informações nas minhas redes sociais para que a população de São Paulo possa me conhecer. É, a gente no canal aqui, a gente evita falar de política para evitar esses ruídos que acontecem, que tem pessoal que é de direita, esquerda, de centro e tal, né? Mas aí quando o Jean falou comigo, Leandro, meu pai, ele tem um trabalho legal aí, e aconteceu isso com ele junto ao Banco Brasil, seria legal divulgar e disseminar isso daí? Porque a gente não sabe, eu não sabia. Eu sei que o Edinho raramente participou de um evento aí para ser também lá em Ribeirão Preto, não deu certo. E ele falou, tem um CNPJ, mas eu não entrei a fundo para entender isso, né? Aí quando o Jean me falou o que aconteceu com você, referente a isso, eu falei, deixa eu passar isso pessoal, porque acredito que milhares de pessoas como eu não sabia que isso acontecia, né? De abrir uma conta CNPJ, ter uma conta só avulsa para isso, é controlada, é fiscalizada, né? Muito bem. E aí a gente vê as propostas que o Adilson trouxe aí, também não é normal a gente ver isso, né? Falar Sim. da forma que você está falando, referente a que eu vou tentar fazer isso para evitar que isso aconteça. Fácil não é, né, Adilson? Não. Porque muitos falam que querem fazer isso e tal, sozinho não tem força, né? Precisa de um grupo Precisa. De pessoas que seja eleita... Comprometida. Comprometida, que queira fazer isso, né? É, inclusive, eu queria alertá-los. Eu vi que o Partido Novo, senhores, devolveu o fundo partidário. O fundo partidário foi um fundo criado, que nesse ano está em 4,9 bilhões de reais, para que os partidos possam fazer campanha com dinheiro público. Isso foi criado quando eles impediram que as empresas patrocinassem as campanhas públicas. Porque qualquer empresa que coloque R$1 milhão, R$20 milhões num candidato, vai querer ver retorno disso em algum momento. Então, para evitar essa troca de favores, eles proibiram. Aí os políticos criaram uma lei que estabeleceu 4,9 bilhões de reais para a população brasileira patrocinar a campanha pública dos candidatos. O Partido Novo é o único, Leandro, que devolveu ao TSE 89 milhões de reais que ele teria direito pela lei para poder patrocinar a minha campanha e a campanha dos demais deputados. E esse dinheiro devolveu para onde? Voltou para os cofres da União, para ser usado, como a União decidir, com saúde, com educação, com segurança pública, que é o que deveria estar sendo, né, Leandro? Não tem sentido a gente ficar bancando o santinho, a viagem, a gráfica, o jingle... Mas acontece, Tudo dos outros candidatos. É o que está acontecendo, né? É o que está acontecendo. 5 bilhões, quase 5 bilhões, né? Quase 5 bi. É muito dinheiro. E, aliás, fiquem atentos, tem uma série de candidatos aí que eu estou começando a ver que virou uma tendência desse ano, que a campanha no rádio e na TV começou ontem. E eu comecei a ouvir vários candidatos dos outros partidos dizendo que não usam fundão eleitoral. Está usando. Está usando. A verdade, senhores, é que só o Partido Novo devolveu 89 milhões que teria direito pela lei
para fazer campanha eleitoral. Nós não estamos usando. Por isso que eu dependo aí, inclusive, da vaquinha virtual. Naquele link que você mostrou, naquele QR Code, também tem o link para minha vaquinha virtual. Se você puder contribuir, eu conto com a sua ajuda. Qualquer um real já contribui. Show de bola. Tá aí, seu Adilson Farias, pai do Jean Farias. Vamos despedir aqui com o Jeanzinho aparecendo? Vem cá, Jean. Dá um oi pro pessoal lá. Pessoal, foi um prazer imenso ter recebido todos vocês aqui, trazer meu pai para apresentar para vocês. Fico muito feliz, inclusive, de ser filho dele e espero que vocês tenham gostado da entrevista de hoje, viu? Show de bola. Gente, obrigado, então. Adilson, quer despedir do pessoal? Muito obrigado, foi um prazer, uma oportunidade. Eu sempre assisto os vídeos do Leandro aí quase todos os dias. Às vezes, por causa de questões profissionais, eu não consigo assistir todos, mas depois eu vejo pelo YouTube, pelo offline, pelo YouTube. Então é um prazer poder estar aqui falando com vocês aqui. Quero realmente deixar aqui, dar para a população essa oportunidade de escolher alguém que é do meio, do nosso meio, um profissional, ficha limpa, que tem muita vontade de deixar um país, um estado melhor para os meus filhos, para os seus filhos, tá ótimo, para os nossos filhos. Show de bola. Pessoal, obrigado pelo carinho, pela força aí. Espero que você tenha gostado desse vídeo hoje aqui no canal, entrevistando aí o nosso parceiro amigo Adilson Farias aí, tá certo? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!